Boa noite! Boa noite, pessoal! Vamos chegando! Sejam bem-vindos! Já vamos dar início à nossa live! Sejam bem-vindos, todos! Vão compartilhando com seus amigos para mais pessoas terem acesso a essa live! Eu vou adiantando aqui um crochêzinho porque a gente não fica parado! Aí pessoal, boa noite, podem ir dizendo de onde que vocês são, a gente já vai conversando conforme o pessoal vai entrando para a gente dar início para nossa live. Boa noite, Carmen, boa noite Júlia, boa noite Cris. Vamos chegando, pessoal São João. Do Boa Vista São Paulo, seja bem-vinda, Márcia. Calor por esse Brasil aqui em Curitiba também está bem quente. Estamos chegando, pessoal. Sejam bem-vindos. O Sol está muito lindo que parece a tarde, é aqui hoje está nublado. Mas muito quente ontem, ontem estava bem complicado, era um sol na cabeça de cada um. Isso aí, pessoal, vamos chegando. Sejam todos bem-vindos. Compartilhem com os seus amigos. Eu tô aqui só fazendo um crochêzinho matando o tempo, esperando vocês entrarem. Vou tomar uma aguinha para hidratar. Que ainda tá um pouquinho, dia tá começando a anoitecer. Então, pessoal, é o seguinte: hoje nós vamos fazer esta peça, esta bolsinha. Eu vou mostrar ela para vocês num tamanho menor, né? Para a gente conseguir agilizar na nossa live. Mas eu vou passar as orientações para vocês poderem desenvolver a pecinha de vocês, tá? Vou fazer essa, essa bolsinha que ela é bem bacana para a gente carregar celular documento quando vai passear aí bem legal né vou passar também orientação da cor que eu usei e a cor que eu vou usar ali vai ser outro tom é... Cris essa bolsa é bem legal ela é bem gostosa de fazer ela é muito prática. E para usar também, ela é bem bacana, porque qualquer roupinha que você colocou ali, você vai no shopping, você vai no parque, você consegue usar e dá para fazer de várias cores. Então fica bem legal mesmo, tá? Pessoal, vamos chegando. Eu vou aguardar mais um pouquinho e daí a gente já vai começar, tá? Isso aí, pessoal, vamos usar o fio náutico, tá? Para fazer essa peça porém, se vocês não quiserem fazer com fio náutico, vocês podem fazer também com barroco. Se vocês acharem que o barroco ele é um fio fino, vocês podem usar ele duplo, triplo, enfim, do jeito que vocês preferirem. Eu sei que tem pessoas que não se adaptam muito com o fio náutico, por conta dele ser um fio mais sequinho. Eu já gosto bastante, já acostumei a trabalhar com ele. Porque ele deixa as peças mais estruturadas justamente por causa dessa textura, tá? Que o náutico, ele é um fio de polipropileno, então, ele tende a realmente a ser mais sequinho. Pessoal, deixa eu me apresentar antes de tudo, quem ainda não me conhece. Eu sou Elisângela Guia, eu sou parceira da Círculo, sou professora de crochê. E, geralmente, uma vez por mês eu tô aqui com vocês no site da... no, no Facebook da Casa das Linhas Londrina... Então, os materiais que eu vou utilizar aqui vocês encontram no site, tá? Vocês conseguem é, correr lá no site e comprar o fiozinho que eu vou usar, a agulha, enfim, acessório, vocês encontram tudo lá. É, vamos dar início já à nossa peça, porque o nosso tempo é curto, a gente tem uma hora para produzir, eu gosto de passar bem detalhado, quem me acompanha nas lives sabe. Que eu sempre passo tudo muito bem detalhado, inclusive anotações, né? Eu sempre passo anotações para poder orientar melhor vocês, é, para vocês fazerem print de tela, terem guardado, enfim, para realmente pra somar nas informações que eu trago para vocês. Se vocês tiverem alguma dúvida enquanto eu estiver tecendo a peça, vocês escrevam nos comentários que eu vou respondendo, eu vou acompanhando vocês, tá? É compartilhem com os amigos para que mais pessoas tenham acesso para gente é muito importante que vocês compartilhem porque a gente precisa do público para tra estar trazendo essas lives para vocês tá então para nós é bem importante isso uh, eu vou virar a nossa câmera para a gente poder começar quem chegou por último aí eu vou mostrar novamente a peça então ela foi feita com fio náutico eu vou passar a especificação de cor para vocês também. Aqui eu fiz um tassel simples e eu usei uma, uma meada de bordado, tá? Então, vocês podem fazer tanto com meada quanto algum outro fiozinho que vocês tiverem mais fino que vai dar certo também. É... Legal, Cris, obrigada por ter compartilhado. Boa noite, Sônia. Boa noite, Kátia. Pessoal, vamos chegando. Então, eu vou virar a câmera agora para poder passar para vocês as informações, tá? E a gente começar a tecer a nossa peça. Então, só um pouquinho aqui que eu vou mexer na tela e a gente já começa. Deixa eu só ajustar certinho para que vocês possam ver bem direitinho e que eu consiga acompanhar vocês também. Então, pessoal, aqui, como eu sempre falo, eu deixo anotado, né, para que vocês tenham as informações bem mastigadinhas, tá? Eu coloquei ali um nome de bolsa ondas, porque eu fiquei pensando o que, que podia ser, porque parece umas ondinhas. É só para identificar mesmo a a peça que eu tô trazendo para vocês. Então, nós vamos utilizar o fio náutico da Círculo, ele tem 29 cores disponíveis, tá? No site aí da Casa das Linhas Londrina, vocês encontram as cores, vocês podem escolher. Ou também, no site da Círculo, vocês encontram lá todas as numerações e especificações das cores que tem disponível. Uh, é um fio de 2.400 tex, tá? O tex é a grossura do fio, para vocês entenderem assim mais simplificado a, a explicação. É... Ele é um fio de 5 milímetros, então é interessante trabalhar com ele com uma agulha de 5 a 7 milímetros. Eu costumo trabalhar com agulha 6. Essa aqui é uma agulha da Clover. Não sei se vai, vai dar para ver aqui por causa da iluminação, mas enfim, isso aqui é uma agulha Clover, número 6, tá? Que é a agulha marronzinha de cabo emborrachado. É... As cores que foram usadas para fazer. Então, aqui. Essa bolsa rosa que vocês estão vendo, a cor dela é a cor Tulipa, o número 6011. Deixa eu só responder aqui, Lucinalva, então assim, ó você está perguntando a questão sobre venda. É, eu geralmente não vendo as peças porque eu faço para as aulas, mas a orientação que eu dou para vocês com relação à venda, que eu sei que é muito interessante vocês fazerem peças para vender. Adquiram um material guardem o valor todo o material que vocês adquiriram vocês adquiriram um fio vocês adquiriram argolas vocês adquiriram um fecho qualquer coisa que vocês adquiriram para tecer a peça de vocês guardem todos esses valores tá não se multiplica valor de material gasto por três essa conta dá errado tá essa conta não valoriza a peça de crochê. O que, que vocês têm que fazer? Vocês têm que calcular a hora trabalhada de vocês. A hora trabalhada ela varia de regiões para regiões. Em alguns lugares onde é, o custo de vida é mais alto, o material, a, a, a peça vai ser mais cara, enfim. Então, isso vai variar muito, mas vocês precisam calcular a hora trabalhada de vocês. Para calcular a hora trabalhada, vocês têm que é fazer uma média do que seria que vocês, é, digamos assim, no mês, quanto eu gostaria de ganhar com o um artesanato? Quantas horas eu disponho do meu dia para trabalhar com o um artesanato? E dentro desses cálculos vocês dividirem para vocês chegarem na hora. Dividir por 30 é o valor total que vocês gostariam de alcançar com o um artesanato, dividir por 30 dias. Desses 30 dias vocês vão ver. Quanto que deu cada dia e quanto que vai dar a hora. Ah, mas eu posso trabalhar só quatro horas, eu posso trabalhar só seis horas, eu tenho duas horas só para trabalhar, ou eu tenho 8 horas. Aí vocês vão fazer uma divisão. Então é bem complicado de eu falar exatamente por quanto seria vendido. Até mesmo porque eu não costumo vender as peças, tá? É, aqui, então essa explicação ela é bem é, resumida e por cima mesmo. Por causa dessa variação que tem de, de um lugar para o outro. Então, fica mais complicado eu te passar o valor exato, o valor X. É, então, aqui eu coloquei as especificações. A cor tulipa, que foi a que eu usei, que é um, um rosa. Não sei se talvez a câmera esteja muito saturada. Aí a cor não vai ficar exatamente como é. E Então, é a cor número 6011, tá? Nós vamos trabalhar com a cor chocolate, que é 7382. Que é um marrom, ele é um tom mais. um pouco mais claro do que o, o marrom café, mas ele é uma cor bem bonita, então nós vamos trabalhar com ele. E aqui nós vamos precisar de um par de mosquetão redondo, que é esse daqui, ó. Também produto da Círculo, tá? A gente vai para conectar as alças, e ele tem essa abertura aqui, que é bem interessante, ó. Que depois de pronto a gente vai fazer a alça aqui. Depois de pronto é só conectar na bolsa no lugar onde a gente quiser, tá? Vamos trabalhar também além da agulha, o par, uma agulha de tapeceiro, Gosto de usar a número 13 porque ela é grossinha e para a gente conseguir passar o fio náutico aqui, ela é mais interessante. Outra coisa: tesoura, é, fita métrica. Se precisar, se vocês quiserem. De medida e um isqueiro, porque a gente precisa sempre selar a ponta dos, dos nossos fios. Esse aqui é um outro que eu vou usar como é, material para fazer a alça, mostrar a alça para vocês. Então, o que, que vocês fazem quando vocês forem selar? Aqui ela já está selada, eu até vou cortar para mostrar para vocês, porque nem todo mundo é, sabe ou faz isso. Então, o que acontece? O fio náutico, como qualquer fio sintético, Nesse estilo, eles desmancham, tá? Se você deixa aberto aqui, ó, você vai puxando, ele vai desmanchar, tá? Então, para isso não acontecer, a gente sempre vai selar essa ponta. Para selar, pessoal, usa o isqueiro, só que o isqueiro ele tem a parte amarela da chama e azul aqui bem na base. Sempre passem na base e na parte azul. Por que passar na base? Para não pretear a ponta, tá? Se vocês passarem na parte amarela, isso aqui fica preto, tá? Então, essa é uma dica que eu dou para vocês, pra vocês fazerem e não ficar marcada a peça. Chegou até ao dedo da prof, aqui, ó. Chegou até ficar coisa ali, mas não tem problema. Então, essa é dica que eu dou para vocês pra peça não ficar marcada. Porque, às vezes, você vai fazer o acabamento, foi selar e estragou a, a tua pecinha, tá? É, vamos lá. Para começar, a gente vai começar fazendo a base aqui. Ó, e é uma base oval. A base oval é o que mais confunde as pessoas na hora de fazerem crochê, é mais do que base redonda, enfim, é o que sempre confunde mais. Tá, então nós vamos fazer uma base oval. Aqui eu coloquei aproximadamente 20 correntinhas, mas vocês podem fazer a quantidade de correntinhas que vocês quiserem. É, porque depende do tamanho aqui com a fita métrica esse fundo ficou com aproximadamente uns 22 centímetros no total tá então assim se vocês quiserem maior ou menor vocês vão ver conforme a, conforme as correntinhas que vocês colocaram na base aqui para começar ok é, a alça a gente conecta aqui, mostrar esse lado aqui para vocês, ó, a gente conecta aqui, eu vou mostrar direitinho como é que a gente vai fazer essa alça. Aqui eu vou pegar até esse fio laranja, eu já deixei ele separado, justamente que eu quero fazer a alça com ele, e eu já vou começar com ela, porque eu acho interessante mostrar isso aqui para vocês, tá? É uma alça que fica muito bonitinha, eu uso para fazer várias, várias peças, porque eu realmente gosto do resultado dela. Então, aqui o que, que a gente vai fazer? A gente vai colocar o fio na mão aqui, ó, a pontinha pra frente, tá? E eu vou pegar aqui, ó, entrei com a agulha aqui por dentro. Eu vou trazer esse fio e vou laçar o meu fio de trabalho e passar aqui, tá? Essa Esse fiozinho a gente vai trabalhar por cima dele aqui. E eu vou fazer isso aqui três vezes, ó. Então, eu já fiquei ali, eu já prendi, vou fazer mais um. Ó, prendi o segundo e vou fazer mais um. Prendi o terceiro. Posso fazer mais? Posso, posso fazer quantos eu quiser. Se, for, se isso aqui não for ficar embolado, não ficar feio, é livre. Esse fio a gente vai arrematar depois, tá? Eu fiquei com três alças aqui. Aqui é importante que vocês segurem é, o fio para que isso aqui não ande quando vocês forem trabalhar, porque vocês vão tirar da agulha. Então, o que, que a gente faz? A gente segura aqui bem firme, ó. Deixa eu tirar esse caderno aqui de baixo, porque isso aqui fica confundindo a tela. Então, aqui, ó, eu tô com os três, eu vou soltar, mas eu não deixo o meu fio escapar aqui, ó. Eu preciso manter essas argolinhas. Eu venho, laço o fio, passo no primeiro, pego o segundo, laço o fio, passo por ele, pego o terceiro, laço o fio e passo por ele. Fiquei com três novamente. Vou lá de novo, ó, aqui, ó. Tirei dois, pego o primeiro, pego o segundo e pego o terceiro. Tô aqui com os três e assim eu vou fazer até que eu atinja o comprimento da minha alça. Ah, eu quero uma alça comprida, quero Vamos lá, vamos fazer. Para essa bolsa eu fiz uma alça ó, aqui, tô querendo escapar, deu tempo de segurar. Para essa bolsa, eu quero é uma alça de 80 centímetros. E quando vocês forem fazer a peça de vocês, o que, que vocês têm que fazer? Vocês precisam esticar. Porque quando vocês forem o crochê, ele cede, né? Quando vocês forem usar a peça, isso aqui ele vai ceder. Vocês podem esticar. Então, quando vocês estiverem fazendo, vocês podem esticar isso aqui para daí vocês medirem, porque daí vocês vão ter a medida que realmente vai ficar quando a peça estiver pronta. Então vocês podem esticar para tirar a medida, tá? Então foi fazendo isso aqui. Ah, mas ele tá ficando reto, ele não tá enrolando, ele vai enrolar, tá? Você vai fazendo aqui e daqui a pouco ele começa a enrolar. Ó, venho aqui. Quando a gente puxar, ele já começa a encaixar aqui, ó. Ele já vai dando a forma. OK? Então na questão da alça vai ser isso aqui. Certo? A gente vai pegar Vai cortar nosso fio aqui com uma sobra, porque depois a gente vai passar isso aqui na outra argola. E é aqui que a gente vai pegar a nossa agulha de tapeceiro e vai passar por todos os pontos. Então o que que eu faço aqui, ó? Cuido para não perder ali. Não vou selar essa ponta agora, porque senão eu não consigo passar a minha agulha aqui dentro. Vamos ver se eu não vou fazer presepada aqui. Aí, pronto. Então, passei. Fiquei com as três argolinhas aqui, ó. Gente, se vocês, por acaso, é, acontecer de vocês é, correr o risco de perderem, vocês podem prender com um fiozinho, com um marcador de ponto, o que vocês tiverem, para que não perca isso aqui. Passa aqui dentro para segurar, tá? Eu só coloquei aqui para poder mostrar para vocês. Então, o que, que a gente vai fazer? A gente vai passar pela argola e vai pegar um ponto. Puxou lá, ajustou. Passa pela argola. Deixa eu só ver aqui, que eu tenho que pegar por trás. Aqui. Deixa eu só passar aqui, que senão a minha mão vai. Aqui. Prendi aqui. Ajusta, tá? Não deixa ficar frouxinho assim, ó. Ajusta. Aí vai passar pelo segundo. E assim vocês vão fazer, ó, jogou lá para trás, vai passar pelo terceiro aqui. A gente vai ajustar bem, ó. Puxa, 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 puxa para eles ficarem bem certinhos aqui. Aí, a gente vai virar lá, ó, e vai esconder essa ponta do fio por dentro do trabalhado da nossa peça aqui, ó. Bem pelo meinho aqui, a gente passa. Ajustou bem para ele ficar bem certinho, para não ficar frouxo. Passa por dentro dos pontos aqui, porque essa parte do avesso ele fica com uns com uns nozinhos atravessados assim. Vai passar aqui por dentro. Corta a pontinha do fio. Vamos lá. Aqui, ó. Cortei a ponta do fio. Pego o meu isqueiro. Nessa hora que a gente vai selar, a gente vai prender aqui, tá? Essa linha aqui é polipropileno, tá, Lucinalva? Ela não é nem seda, nem cordão. É um outro tipo de material, mas ele é bem brilhoso, assim, bem... É, um... é material sintético mesmo, tá? Essa outra ponta aqui também a gente vai passar por dentro, vai selar e vai esconder lá, ok? Quando a gente queima assim, ó, ele fica preso lá e ele não escapa. E a gente vai ter... Aqui a gente só ajusta para ficar certinho. E a gente vai ter o resultado da nossa alça, ok? Tá, fizemos isso. Agora, vamos para a nossa parte da bolsa, que eu queria mostrar essa alça para vocês para não correr o risco de não dar tempo. Porque o, o, a questão da bolsa aqui vai ser bem tranquilo. Eu vou mostrar para vocês e a gente vai seguir a sequência. Então, a gente vai fazer lá uma quantidade de correntinhas pro tamanho que a gente quer da nossa bolsa. Aqui, essa. Essa primeira alça aqui para começar a correntinha, eu vou deixar ela bem ajustada mesmo a minha agulha. Por quê? Porque senão a hora que eu trabalhar em volta dela, isso aqui vai abrir. E inclusive eu quero passar para vocês, uh, porque aqui eu não fiz. Eu não vou ter nenhuma peça aqui para mostrar para vocês, mas eu vou mostrar se a gente quiser fazer esse detalhe aqui, só que na parte do fundo, tá? Porque fica bem interessante. Então, vamos fazer aqui uma, uma quantidade de correntinhas só para gente poder trabalhar e subir o corpinho da bolsa, tá? Vamos fazer aqui. Não tô contando, por quê? Porque mesmo que eu faça lá, vamos por 15 correntinhas, que eu trabalho sobre 15, vai dar par quando eu completar a volta, tá? Ele inevitavelmente vai dar par. Então, aqui, ó, eu fiz as minhas correntinhas. Esta correntinha, esta última correntinha, ela já vai contar como primeiro ponto. Então, o que, que eu vou fazer? A partir da segunda correntinha, é que eu vou entrar fazendo ponto baixo. Em vez de eu entrar aqui, ó, só numa alcinha aqui de cima, não sei se vocês estão conseguindo visualizar. Em vez de eu entrar só nessa alça aqui de cima, eu vou entrar nas, nessa, nessa alcinha que tem atrás aqui, que faz como se fosse uma barriguinha, se vocês olharem aqui pelo lado da vez, faz como se fosse uma barriguinha, tá? Eu vou entrar nessa alcinha, aqui, ó, ok? Porque daí eu vou ficar com o detalhe aqui na frente. E faço o ponto baixo normalmente. Então, se aquela minha correntinha, a primeira, já conta como um ponto, eu tenho dois nesse espaço, porque cada parte de curva. Eu vou fazer três pontos. Vocês vão entender essa sequência quando eu chegar lá no final. Aqui, ó, tô pegando só pela alcinha de trás e vou deixar um detalhezinho aqui na frente, daí, tá? Venho aqui. Vou pegando em todos, só pela alcinha de trás. Preciso pegar por essa alça de trás? Não. Ah, eu quero pegar pela alça de cima. Pode pegar, não tem problema. É só a questão do detalhe que vai fazer no fundo aqui. Mas se vocês não quiserem. É... Se vocês não quiserem pegar por essa alcinha, não tem problema não. Faz do jeitinho que vocês acharem que vai ficar bonito. O importante é que essa, essa primeira correntinha ela fique mais apertadinha. Daí, porque até dessa maneira aqui, os cantos não abrem tanto quanto abrem se a gente pegar só por uma alcinha ali da frente, tá? Então tô trabalhando aqui aquela terceira alça, que é a alça de trás, tá? Ó, eu cheguei aqui, ó, lá na primeira correntinha. Eu vou trabalhar nela. Só que eu vou na alcinha de trás também. Vou fazer um ponto aqui. E o restante eu vou fazer, ó, agora eu vou virar meu trabalho. Esse nó eu vou jogar lá para trás, porque eu, ele vai me atrapalhar se eu deixar aqui na frente. E ele já vai ficando escondidinho lá. E agora, eu vou pegar a alcinha da frente do, do do meu ponto aqui, ó. Eu pego essa alça que tá aqui, ó. E daí, eu vou ficar com essa alça. Porque se eu não tivesse trabalhado na alça de trás, eu trabalharia nessa daqui, tá? E eu teria essa outra alça para trabalhar por este lado. Porque é oval, então, eu vou trabalhar dessa forma. Eu vou pegar agora nessa alça daqui... Então, como eu já fiz um ponto pegando lá pela terceira alça, eu vou fazer o segundo aqui e vou fazer também o terceiro. Por quê? Porque eu estou fazendo a curva e as curvinhas vão ter três pontos cada. Precisa ser três pontos. Posso fazer com quatro? Pode, pode fazer. Mas eu vou fazer com três que eu acho que vai ficar um acabamento melhor. E venho aqui, ó, pegando nessa nessa alça de baixo aqui. Ó, vocês veem a correntinha, certo? Então, vocês pegam nessa alcinha de baixo que tá aqui. E vem fazendo um ponto baixo também. Quando chegar ali no finalzinho, eu quero mostrar para vocês como que a gente vai fazer é, para pegar o ponto. para ficar um acabamento bonito e não parecer é, aonde que você faz a emenda da tua carreira, tá? Daí fica um acabamento bem legal que não identifica aonde que tá. Aonde que tá começando as carreiras? Onde que tem carreira nova, tá? Venho aqui, tô chegando lá, ó. Vai ser bem onde tá esse ponto aqui. Peguei essa alça e aqui. Então é o seguinte, vocês se lembram que eu fiz é aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês bem certinho. Lembra que esta correntinha aqui. É aquela correntinha que eu pulei e eu entrei na segunda correntinha para fazer o meu primeiro ponto. Então, aqui ó, o meu primeiro ponto tá aqui. Essa correntinha foi a que ficou virada. O que, que a gente precisa entender: Que cada ponto ele tem o um vizinho da frente e um vizinho em cima, que é a cabeça dele. Essa correntinha a gente vai entender ela como um ponto, só que ela não tem cabeça como todos os outros, então a gente vai. Fazer essa cabeça. Isso aqui é bem interessante, vai confundir vocês um pouco, mas depois que vocês entendem o processo, fica muito bonito o acabamento da peça, porque daí não dá para perceber aonde foi que vocês começaram. Então, assim, como eu tô falando para vocês, todo ponto tem cabeça. Como essa correntinha é a da virada, ela não tem cabeça. Eu vou simular aqui, ó, quando eu fechar aqui. Eu vou criar a cabecinha dela, OK? Então, como que a gente faz isso? Soltei um pouco a minha alça. Venho no primeiro ponto que eu tenho cabeça, tá? Vou pegar a alça de trás para frente, tá, gente? Então, perdão, de frente para trás. Aqui, ó. Venho aqui e vou jogar essa alça lá para trás. Ó. Joguei lá para trás e vou deixar aqui. Ó, eu vou passar com a minha agulha por baixo dessa alça que eu joguei lá para trás e vou passar aqui ó, no meio da minha correntinha. tem só uma perninha da correntinha só para ficar preso. Agora, o que, que eu faço? Como eu tô simulando a cabeça do ponto aqui, eu preciso ajustar o meu fio para que ele fique do tamanho de todos os outros, porque senão ele vai ficar maior, correto? E daí vai aparecer, vai ficar frouxo, enfim. Então, agora eu venho e puxo o meu fio de trabalho até que isso aqui fique do mesmo tamanho dos outros. Pode puxar sem dó. E quando vocês forem passar o fio, agora vocês vão laçar o fio e vão passar por dentro aqui de tudo, ó. Laçou, passou por dentro. Essa primeira carreira ficou com um, aqui, ó: um, dois, porque eu tô com a, com a laçada aqui, dois. E três pontos, correto? E aqui também, um, dois e três. A segunda carreira vai ter aumento sobre esses três pontos. Então, eu tenho três pontos, vão virar seis. Eu subi essa alça aqui, eu vou fazer uma correntinha. Esta correntinha vai ser o meu primeiro ponto, que é o ponto que não tem cabeça, que quando eu der a volta eu vou completar ele. Certo? Então ele já conta essa correntinha já conta como o primeiro ponto. Como essa correntinha foi feita exatamente no ponto que tá no meio, lá da primeira carreira, eu vou fazer aqui mais um ponto para ser o meu aumento sobre ele, ó. Então eu tenho aqui dois pontos sobre aquele ponto bem do meio, tá? Agora eu vou na próxima aqui, ó, esse daqui, eu vou lá no próximo e vou fazer dois pontos sobre o outro. Aí vocês lembram isso aqui é bem interessante de mostrar. Lembram que eu ainda fiz esse último ponto aqui para finalizar a curva e depois só fiz a cabeça do, da, da correntinha que estava começando. então aqui eu fiz o um aumento sobre esse ponto que era a correntinha, o um aumento desse do lado vou seguir fazendo ponto sobre ponto, aumento, aumento e aumento nos três da curva, ponto, ponto, ponto e no último aqui também tenho que ter um aumento para igualar ao outro lado, OK? Então venho aqui, fiz o um aumento e vou fazer normalmente ponto sobre ponto. Posso trabalhar em ponto centrado? Posso. Gosto de trabalhar ponto centrado? Não gosto, mas quem preferir fazer, pode fazer. Eu acho ele chato, mas fica um resultado muito bonito. Mas eu vou fazer normal assim mesmo que também fica legal e para mostrar para vocês aqui vai mais rápido, vai mais tranquilo de fazer, tá? Quem não sabe como que é o ponto centrado, esse vizinho que a gente tem aqui na frente do ponto, ó, a gente tem o vizinho que é a cabeça e o vezinho na frente. O centrado a gente entra com a agulha no meio desse vezinho aqui, ó, tá? E ele vai ficando centrado. Eu, a gente costuma entrar normal aqui, ó, só por baixo, né? No centrado a gente vem aqui bem no meio do vizinho, tá? Quem quiser fazer Pode fazer sem problema nenhum. Então, fiz aqui, cheguei nos pontos. Deixa eu ver, esse, esse, esse. Tem mais um aqui para fazer. E sobre esses da curva, eu vou fazer dois em cada. Então, eu venho um, fiz o meu primeiro aumento aqui, vou no próximo e faço o segundo aumento. Vou aqui no próximo e faço o terceiro aumento. Então, aumentei essa curva aqui, ó. Ó lá, aqui tá aumentado. E vocês estão vendo que ficou o detalhezinho aqui, o risquinho? Isso aqui fica, dá um charme a mais pra peça, tá? Esse fio que tá aqui, também posso selar, já pra deixar arrematadinho isso aqui. Cortei. Posso cortar até mais pertinho pra selar bem justinho da peça na chama azul joguei aqui e amassei ok aqui vamos continuar então vamos fazer nessa, nessa parte aqui ponto sobre ponto e quando chegar lá no finalzinho se vocês tiverem dúvida coloquem um marcador para indicar aonde que é deixa eu até pegar um aqui para indicar aonde que é o começo de carreira de vocês porque eu sei que vocês vão podem podem acontecer de ter dúvida, coloca um marcadorzinho, coloca um fiozinho. Ó, essa aqui é a minha correntinha que subiu, que ela é o meu primeiro ponto que não tem cabeça. Eu vou marcar aqui. E o meu último ponto para ser trabalhado que precisa de aumento é esse que tá aqui. Porque a correntinha, isso aqui dá bastante dúvida. A correntinha ela tá saindo exatamente desse espaço que é dessa parte aqui, ó. Então, o último ponto sem trabalhar é esse que sai aqui, ok? Então, eu vou chegar até lá e nesse último ponto, eu vou fazer o meu último aumento e depois vou fazer a cabeça do meu ponto. Essa questão de finalizar fazendo a cabeça da primeira correntinha lá, vocês vão ter ela em todas as carreiras. Por isso que eu falei que talvez vocês confundam um pouco no começo. É, mas depois de tanto fazer, isso aqui vai ficar muito prático e vocês vão ver que o resultado vai ficar bem bacana, tá? Então, no começo, pode até se bater um pouquinho, mas depois vai dar tudo certo. Cheguei no meu último ponto, vou fazer aqui meu último aumento e agora eu tenho que fazer a cabeça. Ah, mas, prof, tá um buraco aqui. Não, é porque se você ver, isso aqui tá saindo desse espaço aqui. Então tá tudo certo. O último ponto é aqui, tá? Aí tirei o marcador. Vou fazer a cabeça da minha correntinha, que é o meu primeiro ponto da carreira. Aqui é o seguinte. Nós vamos fazer. É, aqui nós temos uma outra situação. Deixa eu mostrar aqui na bolsa para vocês. Vocês observem que foi feito fundo e essa outra carreira foi feito somente pela alça traseira. Por isso a gente tem esse detalhe aqui essa linha. E é essa carreira que a gente vai fazer agora. Aí o que que acontece aqui? Em aqui é bem interessante, ó, em vez de eu passar, eu vou lá no meu segundo ponto, que é o que tem o primeiro que tem cabeça, porque a correntinha não tem, eu vou pegar e entrar por trás normalmente nele, ó, tá? Aí eu vou pegar a minha alça e vou passar lá para dentro jogando para trás. OK? Fiz isso para eu começar a fazer aquele detalhe para ficar essa linha, o que, que eu faço? Eu não vou passar por baixo das duas perninhas do fio, eu vou passar por baixo de uma só, vou deixar essa que tá mais por fora solta, vou passar aqui ó, no meio da correntinha e peguei a alça. Agora, o que, que eu faço? Ajusto para que fique do tamanho de todos os outros pontos puxo sem dó para realmente ele ficar ajustado. E agora venho o laço fio e vou passar por dentro. Vocês estão vendo que já ficou esse fio deitado aqui? Então, aqui é o meu primeiro ponto que vai ser de onde vai sair a minha correntinha, que vai ser o meu ponto sem cabeça, que só depois que eu completar a volta dessa carreira, eu vou fazer a cabeça dele, OK? Como eu vou subir já o corpo da bolsa, é, eu vou fazer um ponto sobre cada ponto aqui. Eu não coloco mais aumento. Ah, mas eu queria que o fundo fosse maior. Só seguir aumentando aqui onde a gente fez os aumentos, ok? Vou fazer aqui, ó, um ponto. Essa correntinha come, co, corresponde ao meu primeiro ponto. Vou fazer aqui, ó, no próximo outro ponto. Só que assim você pode pegar só essa alça e trabalhar aqui. Estão tá vendo que fica mais abertinho ali? Ou vocês podem pegar a segunda alça que é esta, porque a da frente é a primeira. Pega a segunda junto com aquela barriguinha lá que é a terceira. Lembra da barriguinha de quando a gente começou? Então, pegou junto e fez um ponto baixo. Segunda com a terceira alça que é a barriguinha e fez ponto baixo de novo. E a gente vai fazer isso aqui ponto sobre ponto. Não vai ter aumento mais. Porque a gente já tá subindo o corpo da nossa bolsa. E quando eu pego a segunda com a terceira alça, isso aqui fica bem mais fechadinho, fica mais acabado, tá? Fica bem mais bonito. Mas também nada impede de fazer do outro jeito, pessoal. Se vocês acharem, até porque aqui, ó, vocês podem ver que é mais chato de pegar. Ainda que meu ponto tá mais solto. Mas aqui, se vocês quiserem fazer para ficar mais fechadinho, façam dessa maneira, tá? E a gente vai dar a volta. Pegar aqui a segunda e a terceira, a gente vai dando a volta aqui para acelerar essa ideia. Eu vou fazer pegando só a segunda alça. Ó, como fica bonitinho! Eu vou pegar só a segunda alça para acelerar por causa do nosso tempo, tá? Senão, não vai dar tempo de eu mostrar ó, a questão do corpinho da bolsa. Essa primeira carreira ela é toda feita de ponto baixo normal. E a gente vai começar a construir o ponto da nossa bolsa a partir da segunda carreira. Vocês vão ver que é uma ideia bem simples e vocês vão subir por aproximadamente mais 20 ou 22 carreiras o corpo da bolsa. Se vocês fizerem nesse tamanho que eu especifiquei para vocês. Se quiser fazer maior, mais larga, mais comprida, fica à vontade, fica a critério de vocês, tá? Eu vou fazer aqui bem resumidinho mesmo para eu conseguir mostrar para vocês como que fica. Venho fazendo aqui ponto sobre ponto. Eu tô pegando agora só a segunda alcinha para ser mais rápido, porque realmente pegar a segunda com a terceira alcinha é mais demorado. Tô chegando no final da carreira. Vou fazer exatamente a mesma coisa. Jogo meu fio lá para trás, trago ele só que desta vez eu não vou deixar esse detalhe, então eu vou passar por baixo das duas perninhas do meu fio normalmente, como eu fiz na, nas outras carreiras. Ó, cheguei aqui no último ponto, porque esse aqui é onde saiu a correntinha. Olha lá, tá? Então o que, que eu faço agora? Venho no segundo ponto, que é o que tem cabeça, porque aqui a correntinha tá sem. Venho no segundo, de trás para frente, busco o fio. Jogo lá para trás, passo por baixo das duas alças porque eu não quero mais essa marcação e venho aqui ó no meio da correntinha peguei uma alcinha só dela e ajusto aqui, ó tá? Ajustei, vou lá e trago meu fio e a partir daqui eu começo a construir o ponto. O que, que eu vou fazer? Um ponto vai ser normal que é a minha correntinha no outro eu vou trabalhar pela alça traseira, um normal e um alça traseira e vou dar volta dessa forma. Quando chegar no final eu vou é, alternar isso, em vez de em vez de fechar ali no mesmo lugar eu vou mostrar para vocês como que a gente vai fazer. Esse fechamento que vai ser no ponto anterior, então é bem importante vocês verem para isso aqui ficar alternado, porque senão vai cair sempre é a alça traseira sobre alça traseira e ponto normal sobre ponto normal. Dá para ser assim? Dá. Só que daí a gente tem outra proposta, porque se a gente fizer isso, ele fica caneladinho assim, tá? Se você fizer sempre ponto normal sobre ponto normal, e se fizer pela alça traseira sobre a alça traseira fica bem bonito também, tá? Daí se vocês não quiserem fazer alternado, como eu vou mostrar, é só seguir da mesma maneira. Chegou chegou no final, fecha, sobe a correntinha e dá sequência na peça. Fecha, sobe a correntinha e dá sequência na peça, tá? Vai dar bem certinho e vocês vão ter um resultado diferente daí. Então, veio aqui, por isso que eu falei para vocês, a base ela dá número par, então não tem problema porque vai dar certo. Sempre vai ser um de um jeito, um do outro, então dá, dá bem certinho, a menos que a gente erre a conta aqui. Eu fui fazendo com vocês, não sei se eu segui certo, se eu não pulei nenhum, vamos ver aqui no final. E veio aqui, vocês viram que eu não coloquei o marcador mais, vocês com o tempo vocês vão acostumando. A ver onde é que é e nem lembra do marcador, porque daí vocês entendem o que vocês estão fazendo, tá? Aqui, deixa eu ver, peguei na alça de trás. Aqui, ó lá, acho que alguma coisa eu comi bola aqui, ó. Porque esse aqui vai ser pela... Deixa eu ver uma coisa. Esse aqui vai ser pela frente. Ó, ele tem que dar alternado, ó. Pela frente, por trás, pela frente, e trás. Então, o que que a gente vai fazer aqui? Deixa eu só... Fazer uma gambiarra aqui para vocês só para poder mostrar, tá? Então, em algum momento devo ter alternado ou, enfim, até mostrando comi algum pontinho e daí não vai dar certo sequência, mas ele sempre vai dar par, porque se eu tiver para vocês entenderem, se eu tiver aqui é nove correntinhas, então nove eu vou trabalhar três numa ponta, três na outra, então eu tenho sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Tá? Aí, quando eu dobrar, isso aqui vai virar 26. Então, ó, minto 7 de um lado, 7 do outro, 14, 15, 6, 7, 18, 19, 20. Então, ele sempre vai dar par. Vou dobrar, ele vai virar 40. Então, não tem erro dele dar ímpar. Aqui, provavelmente, em algum lugar, eu comi um ponto, mas a gente vai dar a sequência como se tivesse ficado tudo certinho para não dar erro. Então, aqui eu fiz o normal. E aqui eu vou pegar pela alça traseira. Deixa eu ver. Não, mas aqui tá certo. Alça normal, traseira normal, traseira normal aqui. Não, ele tá certinho aqui, ó, no último. Agora o que que a gente faz? Eu vou no, no segundo ponto aqui que tem a cabeça, jogo a alça lá para trás. Só que em vez de eu entrar embaixo deste daqui que é o da correntinha, eu vou entrar embaixo deste daqui, ó, que é o que tava certo. Eu venho um atrás. Agora eu pego o meu fio, vou ajustar da mesma maneira, ó. Ajusto para que fique do tamanho, ó lá. E venho e laço o fio e vou passar por dentro. Quando chegar nesse aqui que era o que estava normal, eu venho deixando uma alça dele aqui, ó. Eu deixo a alça dele, entro lá atrás e vou fazer o meu ponto normalmente, ó. Venho e faço aqui. Então o meu começo ele já vai ser aqui ó nessa parte, tá? Venho aqui agora. Esse aqui foi por trás. Esse eu faço normal. Soltar mais fio. Esse aqui por trás. E o outro faço normal. E assim a gente vai fazendo para ele alternar, ok? Venho aqui normal e por trás. E ele vai dar esse resultado. Que tá aqui, ó. Vou colocar bem de pertinho para vocês verem. Olha lá. Tá vendo que fica um normal, um pela alça traseira. Por isso que tem esse risquinho. Normal alça traseira. Normal alça traseira. Na outra carreira ele alterna, ó. E ele vai dando esse efeito aqui, tá? Ele vai ficar desse jeitinho, ok? Aí aqui cheguei, fiz o comprimento. Deixa eu ver como é que nós estamos de tempo tá vou dar uma aceleradinha aqui fiz o comprimento eu vou pegar quando a minha bolsa estiver pronta aqui ó porque a gente vai subir um dedo mais ou menos ó um dedo para dentro aqui eu vou fazer trabalhando só ida e volta só que quando eu chegar nessa parte é ponto baixo normal carreira de ida e volta e no começo, para ele fazer isso aqui, o que, que eu venho? Eu faço. Posso fazer umas duas carreiras normal. Venho, trabalho, volto. Quando eu for fazer a próxima, eu pego um ponto e o outro e fecho junto. Para fazer uma diminuição, trabalho normal. Pego o penúltimo e o último, fecho junto. Subo a carreira. Vocês podem até alternar. Se vocês fizerem em todas as carreiras, ele já vai fechar bem. Ele vai fazer aquele bem curvadinho. Se vocês quiserem que ele vá ficando dessa maneira, vocês fazem em uma, na outra vocês fazem normal. Faz uma diminuição, diminuição no final, trabalha normal. E assim vai até dar o comprimento aqui. Aqui dá aproximadamente, vocês podem fazer uma média de 8 a 10 carreiras, vejam o tanto que vocês acham que vai ficar legal. Chegou aqui, finaliza, deixa e vocês podem fazer é, uma volta de ponto baixo para fazer acabamento nesta parte aqui. Ó, se vocês quiserem também, vocês podem fazer em vez de eu fazer só uma carreirinha de ponto baixo para dar esse detalhe. Assim, vocês podem fazer é, ponto baixo, não perdão, ponto baixíssimo. Se vocês quiserem, vocês fazem um ponto baixíssimo e uma correntinha. Vem no próximo um baixíssimo e uma correntinha. Que ele vai fazer um onduladinho, que também vai dar acabamento. Feito isso, isso aqui é um fecho imantado, que também vocês encontram no site. Vocês vão conectar, ele é costurado aqui, tá? Você dá uns pontinhos aqui. Eu usei aquele fio de nylon, que ele fica invisível, mas qualquer coisa, vocês podem usar o próprio fio, é, um fio de meada, como é esse aqui que eu fiz o tassel, tá? Vocês vão. Costurar aqui com uns pontinhos, costurou aqui. Centraliza bem para que fique certo na bolsa. Mede com uma fita métrica para não ter erro, tá? E aqui ele fica certinho para fechar. É a questão do tassel. Peguei uma meada inteira sem abrir, cortei um lado dela, amarrei e prendi aqui, ó. Eu só coloquei uma bolinha de, acho que essa bolinha aqui é até plástico, é plástica, como se fosse um... uma pérolazinha e amarrei aqui só para dar um detalhe para não ficar pobrinha a frente da bolsa, tá? Feito isso, a gente já tá com a alça pronta, é só conectar aqui na lateral. Essa parte aqui, ó, ela abre, ó, e a gente conecta no lugar que a gente quiser, ó, tá? Então daí é só fazer essa parte aqui. A bolsinha de vocês está pronta, por isso que eu falei: vocês podem fazer qualquer tamanho, maior, menor, enfim. É... Ah, deixa eu ver se faltou passar alguma informação para vocês. A aba, hum, essa daqui ficou com aproximadamente 19 pontos, tá? Trabalhado em carreira de ida e volta. É... A voltinha com os pontos baixos, que eu já passei para você, vocês, e a alça com 80 centímetros. Quer uma alça mais curta, mais comprida, vai medindo, só que sempre medindo esticando, tá? Porque quando vocês forem usar, colocou alguma coisa aqui, colocou no ombro, isso aqui vai ceder, ok? Um, eu acho que é isso. Acho que eu consegui passar todas as informações para vocês. Gente, ficou alguma dúvida com relação à peça? Alguma coisa que vocês queiram saber, algum detalhe? Aquela parte onde emenda as carreiras vocês conseguiram entender? É bem tranquilo de fazer, tá? É, acostuma. Importante é sempre ver ali é, onde que tá o primeiro ponto, que é o ponto da correntinha. Se tiver dúvida, bota o marcador, coloca um fiozinho, o que vocês tiverem mesmo em casa para vocês conseguirem marcar para não ter erro, ok? Então a nossa aulinha de hoje foi essa e eu espero que vocês tenham gostado. Semana que vem estamos de volta com uma nova peça, tá? Ainda não defini o que vai ser, mas eu vou trazer uma outra pecinha para vocês. E eu espero por vocês. Então, tenham todos uma boa noite e até a próxima.